Gravador de áudio, é isso que você está precisando para melhorar a qualidade de áudio dos seus vídeos? Então, vamos nessa! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno, sou videomaker e nesse canal eu trago diversas dicas para você deixar os seus vídeos de conteúdo com muito mais qualidade. Então, já vai deixando seu like se ainda não é inscrito. Inscreva-se no canal e vamos pro conteúdo. Então, pessoal, hoje eu vou trazer aqui para vocês, né, um produto que chegou para mim, um gravador de áudio, tá? Ajuda muito a trazer mais qualidade para os seus vídeos, né? Porque um vídeo não basta apenas ter uma imagem boa, ele necessita que tenha também qualidade de áudio. Então, esse gravador aqui vai ser a salvação de muita gente e eu vou mostrar, vou fazer um unboxing dele, um pequeno unboxing dele aqui para mostrar o que, que vem, né, junto com esse carinha aqui. Eu vou falar alguns casos, né, de vídeo, de conteúdo que dá para usar esse cara aqui, esse gravador e trazer muita qualidade para os seus vídeos. Vamos lá. Então, é um gravador da Saramonic, tá? Uma marca já bem conceituada no mercado de audiovisual. Da Saramonic. Então, vamos lá. Olha só, galera. Esse aqui é um gravador da Saramonic. É o SR, a versão, né? O modelo SR-Q2M. Ele tem a versão só Q2. E esse é o Q2M, porque ele é de metal, tá? O outro não é de metal, é um plástico. E ele vem um kit, tá? Ele vem vários acessórios para compor, então, a gravação, né? Junto com o seu gravador de áudio, ele vem mais acessórios. Então, vamos ver o que que vem. Então, de primeira, né, primeira coisa que vem aqui na caixinha é o próprio gravador, tá? Olha só, gravador bem bonito, por sinal, tá? De metal e plástico, tá? Um plástico resistente, metal, né? Nem se fala. A marquinha aqui, Saramonic, os controles, os comandos aqui, né? Os básicos de REC, play, menu. Mas vamos ver o que que vem na caixa e depois a gente dá mais uma geral nele, tá? Vamos deixar ele aqui de lado. Aqui. Vem, então, uma bolsinha de couro, tá? Bolsinha bem bacana. Uma negocinho aqui para colocar no cinto, tá? Ó, de um botão aqui, né? No caso, pra gente guardar ele assim, tá? Bolsinha bem bacana mesmo. Olha só. Vem gravado ali a marca. Show de bola. Deixamos de lado. Vem aqui, então, uma espuma, tá? No caso, assim, tá? Você usa assim. Evita, né? Quando você estiver falando, geralmente, quando a gente fala, a gente solta aqueles... Ó, que eu vou fazer aqui na lapela, aqui, ó. Uns assopros durante a fala, né? Ó. Então, isso aqui, a espuma evita bastante de ter esses assopros no microfone. O que mais que vem aqui? Vem o dead cat também para colocar ali no, também para colocar aqui no microfone, tá? Esse aqui serve para você fazer gravação, ó, em externa, quando tem vento, tá? Isso aqui ele tira, ele consegue eliminar bastante o barulho do vento no microfone, né? Aquele, realmente aquele assopro. Então isso aqui é bem bacana. Tá, ele vem junto nesse kit, deixa aqui do lado. Vem uma alça, tá? Prendeu uma alça. Vem uma lapela, tá? Um kit de lapela. Aí, ó. Vem uma lapelinha, um kitzinho ali, ó. Vem uma lapela, então, né? Para quem adquirir, já vem até uma lapela junto, né? Não vem só o gravador. Já vem com o kit realmente completo para você fazer, ter uma boa captação de áudio. Vem aqui também um carregador tipo C, né? USB tipo C. Olha só. Na verdade, ele não é um carregador, tá? Ele vai ser como um cabo de energia. Por quê? Esse gravador, ele é a pilha. Ó, duas pilhas AA, tá? Daquela normal, comum, duas dessa, mas você consegue utilizar conectando na energia, cadê? Aqui, ó, o USB tipo C,
dessa maneira aqui, e aí conecta na tomada. Ó. Então você não depende das pilhas para usar, porém tem que estar na tomada. Entendeu por que ele não é um carregador? Ele é só uma alimentação, uma fonte de alimentação, né, para você utilizar ele sem precisar ter pilhas, tá? Vou tirar aqui. Ah, esse aqui, ó. Ele vem também um controle remoto, tá? Olha só. Um controle remoto com, né, todos os comandos ali de REC, de pause, de volume, tudo. E vem também esse aqui, esse cabo, que ele parece um cabo auxiliar, P2, mas não é. Ele é o cabo do controle remoto. Olha aqui. E aí você conecta, né, isso aqui no gravador. E você consegue utilizar, fazer, dar todos os comandos de gravação, né, com um pouco mais de distância. Tá, mas é pouca coisa, é 1 metro, deve ser. Esse aqui deve ser 1 metro de distância, não vai querer dizer nada. Depende dos casos, sim. Por exemplo, eu gravo casamentos, tá? Faço filmagem de casamento e a gente utiliza gravador de áudio na mesa de som, né, para poder captar um áudio mais limpo, um áudio melhor. E para não ficar toda hora, de repente, indo lá na mesa do DJ, lá, né, entrando junto com ele lá dentro da mesa, deixo o gravador posicionado lá e com o cabo ali, 1 metro ali para fora, você já consegue fazer os comandos sem precisar ali ficar atrapalhando o DJ. Então, parece pouco, mas ajuda bastante em alguns casos ter, né, um cabinho assim, um controle remoto, né, mesmo que com fio, ele ajuda bastante. Então vamos falar um pouquinho dar um geral desse gravador, tá? Como eu falei, é um Saramonic SRQ2M, tá? Que o M é o de metal, versão de metal e kit, tá, ok? Para quem conhece, ele é um gravador bem parecido com o Zoom H1N, tá? Ele até é um dos concorrentes desse modelo, só que é um modelo da Zoom, é bem famoso, né? Todo mundo que vai atrás de gravador já vai direto nele. E ele é um modelo bem parecido, tá? E de qualidade também, eu ouvi falar que é bem parecido, tá, ok? E aqui então, né, os comandos básicos aqui já também é parecido com outros gravadores. Aqui em cima, então, tem 2 microfones, tá? Para você gravar estéreo, tá? Lado esquerdo e lado direito. Atrás tem uma entrada para microfone, para lapela, no caso, tá? Tem para eu colocar no tripé, uma rosca aqui para o tripé, a pilha, tá? E aqui do lado temos para colocar o cartão micro SD, tá, ok? Volume do fone de ouvido, entrada de fone de ouvido e line out, que é para você colocar, por exemplo, daqui para uma caixa de som, né? Vamos dizer que o áudio entre por um lado, faça a gravação e mais tem uma saída para a caixa de som, entendeu? Bem bacana também essa função aqui. Do outro lado, temos a fonte de alimentação, então aquele USB-C vem aqui para você ligar na tomada e não precisar de pilhas. Do lado, o comando de ligar e hold, tá? O hold serve para, quando ele está ativado, tirar a função de todas as teclas do gravador, né? Por exemplo, você vai colocar para gravar no bolso, para não correr o risco de pausar sem querer a gravação, você coloca o hold, então todos os botões não vão funcionar. Aqui, input level é o ganho, né, de entrada de áudio, né, para você, de repente, está vindo muito alto, está estourando, você abaixa, ele vai dar menos, né, ganhar, o ganho do áudio vai entrar menos e você vai ter um áudio com mais qualidade. Aí ali eu já mostrei a entrada do controle remoto e line-in, que também é uma entrada de áudio, né, vem uma fonte de áudio, entra por aqui, faz a gravação nele. Bem básico, mas bem útil, bem funcional. Olha só, olha o tamanho, não é tão grande, tá?
Ele é um pouco, né, um pouco grosso, assim, um pouco espesso, mas é bem bacana o tamanho dele. Para que ele pode ser usado? Para vídeos, né, como esse aqui do canal, vídeos de tutorial, vídeos de unboxing, vídeo de, né, vídeo aula, que você não queira fazer captação de áudio, né? Eu, por exemplo, estou fazendo captação direto na câmera, tá? Essa lapela aqui está conectada direto na câmera, mas às vezes você não tem uma lapela tão comprida, né, que não chegue na câmera, ou então você prefira realmente gravar, né, numa fonte separada, tá? Num gravador, ter esse áudio, né, do seu vídeo separado. Então esse é o caso que você vai utilizar. Você vai conectar a sua lapela direto no gravador e depois, na hora da edição, você vai juntar, né, sincronizar o áudio e o vídeo. Outro caso interessante que dá para usar: vídeos de música, né? Uma videoaula de música, de violão, por exemplo. Você vai gravar, por exemplo, direto na câmera a sua voz, deixa uma lapela ou um microfone direcional aqui para a sua voz, e a saída do violão, né, violão elétrico, por exemplo, você conecta direto no gravador. Então você vai ter uma saída, uma gravação de áudio bem limpa do instrumento e uma bem próxima da sua boca, então vai captar bastante, né, o áudio da sua voz, e daí na edição você sincroniza a música, né, o instrumento com a voz. Vai ficar um vídeo de muita qualidade. Outro caso para usar, né, o gravador de áudio: gravação externa, né, fazer vlog externo, e você não vai ficar muito próximo da câmera, por exemplo, né, para ter um microfone, né, preso na câmera, né, um direcional direto na câmera. Você coloca o gravador, coloca a lapela e deixa o gravador no seu bolso e grava todo o áudio e a imagem separada, né? E aí você também pode sincronizar na edição e ter um vídeo com mais qualidade. Então, esses são alguns casos que você, né, vai precisar, pode precisar de um gravador. E esse carinha aqui eu ainda não utilizei, né? Não posso dar um teste de qualidade, né, afirmar a qualidade dele, mas eu acredito que seja bem bom, tá? Pela construção, pela marca, uma marca já conhecida, tá? Mas assim que eu utilizar bem, ter uma certeza da qualidade, eu volto aqui com um vídeo mostrando todos os detalhes, todas as funções e também a qualidade que esse gravador pode entregar. Fechou, pessoal? Esse foi então, né, um pequeno unboxing, e também falei de alguns usos para esse gravador. Se você ficou com alguma dúvida, tiver alguma dúvida sobre o gravador, sobre como utilizar o gravador, né, nos seus vídeos de conteúdo, pode deixar aí nos comentários. E se gostou do vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no canal se ainda não é inscrito, e até o próximo vídeo.